back for you to help take the load off your shoulders. So, what's our next move, boss? That's easy enough. Are you okay? I'm fine. Here, this is for you. A flower? Can you bear to see the planet suffer, Cloud? Everyone who's joining us from FanFest. I've never had an experience like this in my life. You get a chance to come to FanFest, take it. The best weekend we've ever had together, ever. From toxicity and put it on positivity. Join the unawareness movement at Mixer.com. To survive. Don't stand out. Accept the past. Trust. Stand out.
Order 66. Trust no one. Como voltamos. É que vocês estão? Voltamos já. Foi vapt-vupt, hein? Passou voando, cara. Passou voando. Foram no banheirinho aí, tomaram uma aguinha. Fizeram já estamos de volta, cara. Agora com o Retro Show. De Retro Show agora, hein? Cara, esse game tá legal, cara. Tá. Tá legal. A gente tava jogando aqui. A gente já começou a jogar antes de entrar ao vivo aqui. A gente já tava aqui, ó, viciados os dois. Cara, muito legal. É, esse jogo aí, galera, pra quem não sabe, saiu de um filme, cara. Teve um filme. E a história é a seguinte. O jogo chama Scott Pilgrim versus The World. É o jogo, tá bem, né? Legal, galera. Mas sério, tem um filme, cara, que inclusive sai os atores aí do... Ah, é? Do que faz o Capitão América, sai nesse filme. Busca esse filme, tá bem legal. A história é a seguinte. Esse cara é o Scott, tá? Esse que tá aparecendo pra vocês aí. O Scott. Ele tem uma nova namoradinha, tá? Que chama Ramona. Uhum. E aí o que acontece? Essa namoradinha dele, os exes dela estão querendo pegar ele. E aí ele vai tá com E aí ele tem que ir pegar um por um, né? Antes que peguem ele. Então a história é a seguinte. Ele tem que ir lutar contra 7 ex-namorados da Ramona. Nossa! E a Ramona também curte namoradinho, né? Né? Ela curte namoradinho, né? Tem 7 ex aí. Olha! E o jogo é bem no estilo... Aquele estilo 2D, né? Que vai correndo pela... Esqueci o nome agora, como que se chama o estilo. Aqui eu tenho nas folhinhas, daqui a pouco eu digo pra vocês. Ah, mas é legal, né? Mas é o estilo bem... O estilo Tartaruga Ninja, que a gente jogou semana passada. O estilo de jogo chama Side-Scrolling Beat'em Up. Ou seja, Side-Scrolling, que é tipo essa... Que tu vai pra um lado e pro outro. Lado a lado, né? Lado a lado. Rolando lado a lado. E Beat'em Up, que é porradaria em tudo que se mexe. Então que hoje é a gente porradaria. Vai dar porrada. Assim chama esse estilo de jogo. Porradaria. Então vocês logo vão ver aí. E a gente vai tentando falar aqui também sobre os o filme que saiu, que tá bem legal o filme também. Olha o só, filme... galerinha, antes de começar aqui o game, só pra algumas informaçõezinhas aí, porque eu sei que a galera gosta. Esse jogo, ele foi anunciado, esse game, pela primeira vez na Comic Con, em 2009, em junho de 2009, tá? Mas ele foi lançado exclusivamente como conteúdo para download através do PlayStation Network, tá? De 10 a 11 de agosto de 2010. Através do Xbox Live Arcade e depois em 25 de agosto de 2010, ou seja, um pouquinho depois. Ele é também é velhinho também, né? É, de 2010 aí, tá fazendo 9 aninhos. Nove aninhos. Então vamos lá pro jogo então. Porque eu gostei desse game aqui e a gente vai dar muito pau hoje. Vamos lá então, vai lá, vai no Story Mode, vamos ver. Vai nesse aí mesmo. Essa é a dificuldade, vamos botar na mais... Dá pra jogar até de 4 pessoas, viu? Vocês estão vendo aí, ó, os personagens. Dá pra jogar? Você é a Ramona, então. Então tá. Dá-lhe pau nos ex-namorados também. E eu vou ser o Scott, então. Rosa. O Scott é meio parecidinho comigo, vocês não acham? É. Olha aí, ó. Olha eu de perfil aqui, ó. Só faltava a camisa verde aí. Vou ver se não tem que é uma camisa cinza. Vamos ver, ó. Dá pra trocar a cor da camisa? Não. Vou de azul, então, que azul é a minha cor favorita. Vamos lá, eu sou o Scott. E aí tem um mapinha, tipo, bem estilo... Mario e outros tantos games aí, Donkey Kong, que tem as fases e aí você pode ir pelo mapa, que é a cidade, né? A gente, por enquanto, não pode se mexer pela cidade, porque aqui a gente tá em cima da primeira fase. Mas tem até os tubos aí, ó, os canos do Mario. Parece o Mario, né? Esse mundinho aí. Se for ver. É, né? É bem similar. Aí, vamos pela lá, época vamos também. Lá. Vamos lá, vamos dar paulada agora, hein? Pauleira, eu gosto desse estilo de jogo, cara.
Que é divertido. Tem vários estilos assim, né? Tem o... O Double Dragon. Eita, porradaria. Já levei uma paulada, hein? Já morri? Tem 10 em cima de mim, Nick! Vai, dá porrada. Nossa, aí, nossa, mano! Matou vários, ó. Eu quero o dinheiro deles, meu filho. Nossa, cadê? Ó, tu pegou um... Vou pegar aqui, ó. Nossa! Mano, ela tá com raiva dos ex dela, hein? Ó, peguei o cara, tô batendo com o cara. Que isso, velho? Ele sou é bem muito, violento, hein, velho? Sou muito violento, cara. Vamos pegar as moedinhas aqui. Ó, olha a violência do cara, velho. Pegando o cara e batendo. Cadê? Venha. Ó, eu tô batendo no cara com outro cara. Ó. Eu mesmo tô avançando. Ué, meu, o cara mais? É muito violento, cara. Nossa. Gol, vamos. Vou pegar esse pedaço de pau aqui. Nossa, eu sou briguenta. Eu era muito briguenta quando era pequena, sabia? Nossa, eu não, eu sou sempre da paz. Nossa, eu dava, brigava muito na escola. Meu pai tinha que ir todo dia na escola. Ó! Oh! Mano! Levanta, Dani! Toma lá! Toma nossa, lá. Nossa, cara. Nossa, toma. Me deu uma bolada tacada de cara na cabeça, véio. Cara. Ah! Nossa, caiu. Você caiu. Nossa, quase caí. Tô dando pau aqui. Não sei o que tá acontecendo aqui. Eu tô só no... Nossa, tô levando pau também aqui, hein. Eles não são tão... Toma, porradaria. Vai, bate num com o outro, isso. Cadê? Não dá pra avançar, não? Tem que matar aquele ali primeiro. Ah. Toma. Dando paulada nele aqui. Esse joga, dá pra jogar. O que tu pega, tu pode jogar com o Y. Ixi, tem um grandão aqui que fiquei até maior. Nossa, ele me deu um sarrafo. Toma lá. Eu acho que eu não posso ir se tu tá aí, porque senão eu bato em ti. Então vai. Nossa! Você viu? Capou. Nossa. Sai cara daí de dentro de tudo. Que isso, mano? Vou pegar as moedas dele, né? Ele tá vindo atrás. Toma lá. A porradaria nele, né? Olha, a Dani encrenqueira, é isso mesmo que eu vi? Dani encrenqueira, é. É isso mesmo, a Dani brigueta. Caramba, você morreu velho. Atropelado, não creio. Olha lá, eu levando pau aqui. Por isso que eu me dou bem com Mortal Kombat, esse negócio aí, porque eu... Dani gosta de uma eu violência. Gosto de uma violência, cara. Ainda bem que eu não tenho namorado, porque senão ia levar só pau. Por isso que a gente joga game, né? Pra dar uma desestressada. Eu peguei ele aqui. Olha, ele dá um chute giratório, cara, ó. Obrigado. Vamos. Deixa eu pegar as moedinhas aqui. Tem 4,30 já. Ai, vagabundo! Não, joga, a galera fica em cima, ó, tá vendo? Ai, aqui! Deixa eu falar o cara, mano. Ele é engraçado esse game, é divertido, vai. Dá pra ter que avançar aqui? Tá com 7 reais já, Dani. Ó. Vem aqui, ó. Ai, por aqui? Dá-lhe paulada nesses caras. Hilkers Park. Nossa, ele me deu uma... Odeio quando faz isso, hein? O que rolou? Acho que apertou start sem querer, não?
Essas unhas grandes aí, Dani? Não, eu tô sem unha. Já tirei a unha, cara. Cara, tô levando porrada aqui. Aonde? Vou pegar isso aqui, ó, de costa, ó. Vai! Não avança, você não consigo avançar. Porrada, porrada. Toma lá, toma lá, toma lá, toma lá, toma lá. Nossa, levei... Cadê você, Ike? Tô aqui. Nossa, sem querer, hein? Testaste, não? Foi sem querer, eu tô morrendo lá, ó. Ike! É isso mesmo? Start, press start. Aí voltou. Nossa. Toma. Conseguiu aí? Acho que já. Já. Vamos lá, filho. Corre aí, velho. Nossa. Caramba, tomei uma ruim. Tomei também uma aqui, ó. Agora vai ver, moleque safado aqui. Só porque tem o cabelo roxo, tá se achando, né? Essa molecada aí. Nossa, ele me deu uma esquiva ali, ó. Tô matando dois aqui, na porrada. Venha, meu nego. Caramba, por que toda essa violência contra nós, né? É, deixa a gente se amar, deixa a gente se amar. A gente é do bem. Aí, vai. Peguei as moedinhas aí. Ixi, agora que... Nossa! Me dá um pouco, me gera um pouco de conflito esses caras batendo mulheres, entendeu? Se deu um sarrafo em nós aqui, ó. Vamos lá. Boa, Dani. Oh! Toma. No! Não morre nunca! Bate nele. Bate na frente, tu bate atrás. Ah, ele me deu uma, cara. Boa, matamos. Pra dar o poder aqui, nossa. Dani, ó. Ah, é aí? Ah, mas já acabou teu poder já, ó. Nossa, eu acabei de gastar. Nossa, tem cachorro! Caramba, é Doberman, por que vocês... É mesmo que eu morri? Eu tô batendo nele aqui, cara, com um pedaço de... Ó, new move, ó. Dois pra frente, X ou Y. Tem um novo poder. Eu não sei, isso aqui eu tô bem doida aqui. Me bateu em mim também. Roubei toda a moeda também. Ele podia se mover um pouquinho mais rápido, né? Bora. Eita. Caramba. Nossa, deu uma sarrafa aqui. Levanta aí, filho. Oh! Cara, eu odeio quando se junta mil neguinhos em cima de ti. Olha lá. Ah! O que tá rindo aí, velho? Você tá porrado. Eu tô aqui, ó. Só dando porrada também. Vai. Vai, que... Já é. Nossa, foi difícil, hein? O que tem aqui? Snowball fight. Ah, tem que pegar as bolinhas. Tem que pegar e joga com... Porque pode pegar no chão, pega. Nossa, ele tá se defendendo, não consigo pegar ele, é? Boa.
Nossa, que bicho difícil. Eu tô dando sarrafo nele aqui, ó. Eles defendem, né? Nossa. Vou dar bola de neve nele. Ó, toma. A gente é muito do mal, gente. Não dá. Outra atrás. Bola de neve na cara. Como é que você tá dando seu bolinho de neve? Oh, você não precisa dar na minha cara, não, hein? Ó, novo movimento pra trás e. Ó, oh, ele jogou uma paulada, hein? Toma lá. Falta muito aí? Deixa eu te ajudar aqui. Toma lá. Eu jogo o cara com a cabeça. Meu, esse jogo é muito violento, cara. É muito violento, cara. Eu pego o cara e eu peguei uma pá agora. Você viu que eu tô com uma pá na mão? Nossa, o cara me deu uma... Toma lá. Caramba, velho. Esse pular e da voadora é o melhor que tem, rapaz. Ó. Vamos dar ver se a gente não pode entrar aqui. Vamos dar. Tem um lugar que dá pra entrar. Nunca pega as moedas aí. Tô com 22 já. Tá com 22 já, reais. Dá pra comprar bastante coisa, né? Engraçado que ela pega todo mundo, cara. Ela dá sarrafo em todo mundo aí, ó. Tá batendo até quem não é lá, ó. Esse casalzinho ali, tá de boa. Nossa, levei um sarrafo aqui, ó. Toma, vagabundo. É, bom, esse game é bom pra vocês se desestressarem, cara. Se vocês ficaram bravos com o chefe, entendeu? Tão putos no trabalho. Você vem aqui, você só salta porrada aí, ó. Só porradaria. Nossa, eles defendem, cara. É legal que eu tenho um golpe que é tipo o gancho do Mortal Kombat. Cadê? Ele fugiu, ó. Eu esqueci o telefone. Olha o lado ali, hein? Por que eu abri a cabeça do telefone? O que tinha lá dentro? Nossa! Olá! Como que eu te ajudo? Não tem, era 5. B. Caramba, velho. Ele vai ver, vou levantar, ele vai ver agora. Ah, esse é bonitinho, esse não faz nada, deu uma pulada nele. Vagabundo. Nossa, me deu deitado, vagabundo. Também tô dando nele aqui vários, ó. Ó, ele tá deitado. É? Que isso? Violência, cara. Toma, gancho. Gancho na cara. Tá cheio das moedas, Dani. Você mata, eu vou passando pegar as moedas. Não dá pra pegar esse. Tá vendo, oh! Tá vendo? Lá vem montinho esse de mim. A gente. Caramba, tô quase morrendo. Ah! Eita! Olha lá! O que é isso aqui? Nossa, surgiu um do cara ali, dando do nada. Os empurrãozinhos que ela dá não dá nada, cara. Como é que eu faço pra entrar no... Como é que eu faço pra pegar aqui esse negócio? Tenta andar comigo lá, ó, na casinha. Aí, boa. Que a gente vai comprar roupa, é isso? Ah, tá dançando é roupa, ali? Véi. Ah não, vamos sair, ué. Vai, sai.
achei que era comida. Quer comprar roupa? Não, esses aí não dá pra bater, não. É isso aqui, ó. Bora. Nossa, é bem violento, né? Ele se defende, olha lá. Joga ele com o Y. Eu sou um vândalo, ó. Tô quebrando a casinha de ônibus. Ele ficou pequenininho, você viu? Olha o ônibus! Ah! Boa, Dani! Quase! Boa. Quase! Ai, me matou. Nossa, é palavra de feio. Como que eu faço pra... Minha gente, acho que não dá. Como é que eu faço pra defender aqui? Agora eu fiquei maior. Eu fiquei maior. É, eu também. Só que ele tá mais... Ficando mais fodástico. Toma lá. Será que vai avançando, vai ficando maior? Ah, maldito! Tacaço na cabeça. Uma guarda-chuvada na cabeça, você viu aquilo? Ui. Cuidado, hein? Atropelado. Ixi, tá vindo dois malacos, gente. Porrada na cara. Eita, choveu nego. Cuidado da rua aí, que passa. Sai daí, moleque. Tô violento. Nossa, o cara me deu uma... Nossa! Que a caramba. Gente tem que voltar um pouco, é? Capou. Ah, que a gente tem que voltar, que tem uma estrela marcada aí aqui. Só pegar. Não, aqui. Vem então, vem pra cá então. Ah, espera que ele me deu um... Nossa, tô apanhando aqui, Ike. Ó, chegou uns caras doidos aqui. Deixa eu botar aqui meu poder aqui, ó. Pronto. Vamos voltar, volta. Vamos, tá. Corre, então. Sarrafo nesse cara aqui. Da mãe, cara. Que... Nossa! Olha lá! Você também tá levando sarrafo, né? Ah, te salvei. Nossa, valeu, hein? Vamos voltar lá? Nossa! O cara não morre! Sai fora! Aí vem, então. Nossa! Aonde tem uma estrela? Aqui em cima? Embaixo? Por baixo. Cuidado aí que passa carro. Ah, aqui, ó. Ah! Oh! Nessa direção sabe ali muito. Ali que é? Um bar ali pra beber? O que que Ambrosia? É? Ambrosia. Ah, aqui eu posso subir minha vida, eu acho. Nossa, mas tá caro, hein? Mas tá caro, cara. Eu não tenho dinheiro. Tem 25 só. Não temos plata. We have no money. A Ramona tem 31 só, não dá pra comprar nada. A gente tem que continuar tamo dando pobre, pau. Tamo pobre. Vamos vazar.
Cuidado o carro aí, cadê? Aí. Vamos lá, vou correr. Por baixo? Nossa. Aí. Aqui ele tem. Outro lugar pra comprar coisa que a gente não tem outra dinheiro. Estrela. Galerinha, vocês estão gostando desse game? A gente tá adorando aqui. Nossa, que isso, cara? Que isso? Subspace Highway. Nossa, que isso? Ah, são moedas pra ganhar moedas. Ó, o que tem aqui? Ups, acho que não. Não saiu nada? Aí, boa. Ah, vai subindo, ó. Boa, pegar dinheiro. Viu? Já acabou, né? Já acabou nossa grana aqui. Eu não sei, isso aqui tava lá na frente. Conseguiu? A gente pegou bastante aqui graninhas. Que é isso? The Rockets. Cash and the Boys. Que isso? A gente vai ter que bater nessa galera, é isso? Eita. E esse louco? Já? Matthew Patel. Ah, ele é um dos namorados, eu acho. Ah, toma lá, nossa, se você me fez isso, seu filho da mãe. Nossa, até eu levei essa rapa lá. Matar, eu acho assim. Porradeia essas minas aí. Nossa, mano. Boa. Já deu, né? Nossa, que difícil. Aquelas atentadas lá. Cara, eu tô levando pau aqui, já não sei nem o que eu tô, esse cara doido. Nossa, ele ficou muito forte. Me matou. Nossa, tem que dar um pau. Vai, vai, filho, levanta. Vem me acordar, acudir aqui, Dani. Aperta B perto de mim ali. Eu também, agora eu morri, olha lá. Ai, ai, ai. Os dois. Não vou conseguir. Não vou conseguir reaver essas merdas, me ajudam. Levantei. O que eu faço pra matar essas minas? Ah, matei. Ué, virei anjo? Agora já é. Pegou uma vida minha. Toma! Nossa, graças a Deus, difícil em terminar. Nossa, e agora? Eu vou tomar um trago aqui pra ficar mais alegre. Vou tomar um energético. E galerinha! Ai, que vontade de comer uma pizza! Mas, nossa, nem me fale como eu comi duas pizzas gigantes esse final de semana. Nossa! Vamos ter que comprar a vida. Tanto de paulada aí, ó, hein?
Ó. Oh. Os teletransportados. Ai, que bonitinho. Ele e a Ramona. Olha os outros dois invejosos ali atrás. Ai. Ó. Oh. A gente avançou, hein? Shopping District. Você quer comprar coisas? Não. Vamos ver aqui. Assim. Vamos lá, fase nova. Ui. Ai, peraí. Já começou? Ah, deixa eu entrar aqui. Entra aqui, ó. A gente voltou, acho. A gente voltou. Nossa! $504. Scott Slate. Volta, volta, volta. É muita grana. Ah, como que faz pra voltar? Return to map. Vamos voltar. Vamos voltar pro mapa. Vamos nessa fase aqui, ó. Que é a fase 2. Fase 2. Porradaria. Será que voltou nessa vida? Nem vi. Movie Madness. Que é isso? Só que é outro. Eles estão gravando. Nossa, ele está com zero vidas. Ah, isso aqui é hambúrguer, ó. A gente vai poder dar uma recuperada na vida. Ah, eu quero uma batatinha. Ó, feito por premium, batatas premium. Ó, subiu, ó. Aí eu saí. Como é que eu faço? Sim, eu quero mais. Hot dog, buffalo burger. Tudo ali. E? Vai ali, vai nele ali. Ah, no B, né? E no A tu fala com ele. Ah, no A? Ó, eu vou querer. Eu sou bem comilona, viu? O que é isso aqui? Buffalo Burger? É, o hambúrguer. Eu peguei esse aí. E é no A que eu compro? É. Yes, no A. Ó, subiu. Ah, vou pegar uma batata também. Não, mas já tá cheia a tua vida. Já? Já. Tá. Vamos lá. Volta no B. B, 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 B. Olha ela, olha ela. Meu, o que eles estão gravando, cara? Caraca! Pois é, ó, tem uns caras com poder aí, velho. Ela ficou maior, você viu, né? Caramba, vou morrer assim, cara. Vai fora. Me acorde. Quando você tá? É B, né? Salvei? Sei lá, bem uma. Você pode pegar esse cara aqui do raio aqui, ele tá me estressando. Agora só
sair os caras, os vagabundos. Nossa senhora! Vamos. Cala a boca. Toma. Bem louco o Ike, hein? O que é aqui? Eita. Mata. Ah! Tirando foto, seu palhaço. Ai. Ah! Nossa. Morri! Morreu. Me acorde. Corre lá. Corre. Bebê. Boa. Vou pegar esse pau. Tá, pega. Bora. Quem é aqui? Shiryu. Nossa. Shiryu, tá gostando desse joguinho? Você já conhecia? Nossa, mano. Ai, ele fica tirando foto. Ele dá paulada. Gente, tô chocada com esse game aqui. É só pauleira mesmo. Tem uma chave aqui, hein, Ike? Oi. Joguei fora. Ai, caí. Tem que pular, será? Vem pra cá? Boa. Boa, Dani. Cuidado aí a bola aí, ó. Vem por baixo aqui, ó. Ai, pena. Nossa, vou ter que levantar agora aí. Ai, nossa, caramba. Você também, hein? Quase morreu. Nossa, valeu. Salvei. Vem aqui mais embaixo, ó. Mais embaixo. Nossa. Mais embaixo é mais fácil desviar dela. Ó. Vem, continua correndo. Vai, Ike. Nossa. Ah! Droga. Ai, nossa. Vai, pelo menos já passou. Vamos é. E agora essa chave? Qual que é essa chave? Sei lá. Os dois, cara. Fica esperto que a gente tá na... quase. Ai, tô quase morrendo. Ah! Dá um. Chave aí. Tá privando esse aguento. Nossa, me queimou! Cuidado. Morreu. Boa. Essa chave que eu faço. Abri aí, ó. Boa! Ai, que legal, cara. Tá muito divertido. E agora? Sei lá. Ah, outra chave. Cara. Outra chave tu jogou fora. Joguei fora, ferrou. E agora? Isso aí. Ó, aquele deve ser o... Não. Tem que ir lá quebrar aquele troço lá. Ih, agora a gente tá ferrado. Já queimaram a gente aí, ó. Vem. Corre pra cá. Pra gente quebrar o troço. Ai, vou morrer. Me salva, ai, Deus. Eu também! Espera que eu vou ir te pegar, amigo! Morri. Cheguei a tempo? Não. Também morri lá, ó.
paulada, eu só tô me queimando aí, ó. Eu não posso fazer nada, eu acho. Será? Será que eu não consigo te dar vida? Sim, ó, também vou morrer. Não. Vai. Ah, sumi. Dois. Não! Vamos pra banho, velho. Vamos pra banho aí. Morri, amor? Ai, não acredito! Ai, passar tudo de novo? Ai, que saco! A gente tava indo tão bem, né, galera? Ai, de novo nessa coisa chata. Ah, o cara é tipo... Cara, não dá pra acreditar. O cara Nossa, tô quase morrendo já. Como assim? Já morri já. Peraí. Que game meio doido, hein? Ah. Bora. Vou comprar ali um negócio que... Sua vida tá caindo? Tô com um. Aí eu também já vou comprar também, porque... Mas tu tá com 100. É, mas eu já vou pegar já, hein? Ah, vai. Já encheu já o teu. Já encheu tua vida já, nem gasta mais. Vou comprar um Buffalo Burger aqui. Nossa, não deu pra nada esse Buffalo. Mas é que você só tem 25 mil moedas? Olha lá, tem 41. Também o Rick vai matando, eu vou roubando as moedas dele. Ele vai matando a galera, eu só passa recolhendo as moedas. Ai, mano. Ah, vambora. Vai, eu vou sair daí. Tô com 100 de novo de vida. Ai, vai começar essa palhaçada aqui de novo. Nossa, os caras são... Nossa senhora! Cara, saca esses bonequinhos verdes! Sai fora. Aqui a gente foi bem mais rápido, né? Foi. Essa é a primeira vez. Ah, e se liga em pegar a chave. Sim. E não gastar. Aí a gente tem que matar esse cara aqui. Melhor, hein, Dani? Fomos no melhor essa vez aí. Ah, que a gente já sabe o que vai acontecer, né? Vou pegar a moedinha aqui. Pega a moedinha lá. Nossa, aqui já tem que chegar chegando, porque... Nossa. Pega a chave. Pega a moeda. Boa. Vem embora. Tem que saltar aqui, sim, né? Ah! Vem correndo, vem correndo, pula. Isso. Mano, quase fui pra banha. Conta aí. Ah, não, a gente não quer ir embora, não. A gente vai ficar aqui jogando. Não, a gente não vai embora, não. O programa não terminou, não. Galera. Foi bem legal, foi bem legal.
Ah, valeu, né, Ike, hoje. Valeu demais. Nosso The Retro Show aí pra você. Valeu a galerinha aí que tá sempre presente. Dani, Shiryu, quem mais? Titânio. Teve uma galerinha nova que entrou hoje aí. Galerinha show de bola. A gente se vê na quarta-feira, né, Ike? É isso aí, mas amanhã tem programação aqui também, gameplay, tá bom? Quarta-feira a gente tá de volta aí, amanhã tem gameplay pra vocês. Valeu. É isso aí, galera. Fiquem com Deus aí. Até tamo mais. Junto. Tchau.